Vou cortar, vou aparar, vou retalhar, fazer a limpa. Bota a tua pipa no alto, porque eu já botei a minha. É isso aí, rapaziada, que curte um combate nas alturas. Pra todo... Cortou esse daqui, ó. Cadê? Cortei esse aqui, ó. Já tava encontrando aqui com outro, ó. Entrou aqui. E já passou. Já passou na direita, ó. Aqui, ó. Passou aqui na direita. Foi embora. Então nós temos um indo embora na parte de cima e outro indo embora na parte de baixo. Aí, ó. Só relão, hein? Só relão, ó. Lotado. Ela vai parar. Parou um. Abriu. Abriu. Abriu, ó. Show de bola. Show de bola. Isso aí. Agora acho que vai. Agora acho que vai. Vixe, vixe Maria. Foi lá embaixo, ó. A novela saiu. Aqui, ó. Poste. Aqui. Ó lá, ó. Peguei. Ó lá, ó, ó, ó. Alegria da xepa lá, ó. Alegria da xepa. Olha lá, tio Doug, seu pipa lá, parando. O capacete lá, o escudo. Foi embora. Foi embora, só o cotoco. Galera, cortou aqui, ó. Abrindo pra direita. E tá indo mandado embora aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui, ó, indo embora, ó. Tentou matar, mas foi morto, se suicidou. Aí o outro aqui também, vamos ver o que vai dar aqui, ó. Tentando se matar aqui também. Vamos ver o que vai acontecer. Próximo Zela aí. Descendo aqui, ó. Já foi. Já foi. Vamos embora. Já era. Caraca! Isso aí. Esse foi lapaziado. Já era. Foi da faculdade ali. Dividida a rabela em 200 tecos. Aqui. E aqui, ó. Ixi, galera, deu bololô aqui, ó. A 500 km de linha quase, ó. Na parte de baixo aqui, ó. Putz, agora deu ruim, ó. Aí, ó, pega a chilena. Olha lá, deu bololô. Olha, mano. E tá longe, hein, gente. Acho que eu tô a virar por cima dele pra tentar cortar pra ajudar aí, ó. Ixi, cortou. Ele cortou o cara em cima, velho. Cortou aqui, ó. Já era. Vim embora. Lotado. Olha lá, indo embora. Ó. Ó. Ele tombou pra esse daqui. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho ele agora. Só achei ele agora aqui. Bom, ele sumiu, tá em outro lugar agora. Não consigo achar ele mais. Isso aí, bora.
aqui e ficou penduradinho aqui, ó. O raios! Tchan, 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 tchan. O Dolphin chegar lá logo lá pra pronto tirar da linha, da rabiola, né? Dar uma força aí, ó. Mais um, pô. Tá levantando. Virou. Olha lá, virando. Menos um pra vocês. Embaixo e cima. Tombou. Já foi. Quebrou a mandinga, hein? Quebrou, hein? Quebrou a mandinga aí do tio Doug, ó. Leva lá pra ele. Ele embora. Ele falou, eu vim com o furacão. Show de bola. Isso aí. Pegue o pau do lado aí em cima. Furacão. Lavada. Aqui, ó. Isso aí. Tá voltando aqui, ó. Larga. Ninguém foi, mano. Ninguém foi. Ih, o aqui, ó. Vento miou. Tomada 63. Próximo. Agora eu acho que vai. Menos um. Sobe reto. Ixi, vai ser um encontrão mesmo. Lado esquerdo e lado direito pra vocês. E o zoom aconteceu. Não pegou de novo. Tomada 62. Quer dizer, eu acho que 64, né, gente? Acho que é isso. Continua aí. Oi? 3 dias depois. É, então. Abrindo aqui na esquerda. 2000 anos depois. 6 horas e meia depois. Abre mais. Já tá virando. Agora tomada 66. Agora acho que vai, galera. Agora vai. Ó. Ixi, quebrou no fio, mano. Tio Tan quebrou no fio. Escutou a estrada daqui, mano. Olha só, mano. Ó da chilena, velho. Ali quebrou porque enroscou aqui, ó. Olha só. Ali enroscou, ela não foi lotado. Lotado mesmo, cheio de Todd, mano. Ó, as partes superiores aí pra vocês, ó, centro da tela agora. Quebrou no fio, galera. Quebrou no fio. Poxa, mano, que trágico. Trágico, levou mais um, ó. Ó, levou mais um aqui, ó. Aí o cara voltando aí, ó. Caraca, oxi, aqui. Cortou na mão, mano. Aqui, ó, cortou na mão. Vou ver, ó, esse aqui, ó. Cortou na mão. Cortou ou não cortou, galera? Não cortou. Ah, cortou o Zé lá em cima, ó. Aqui, ó. Cadê? Cortou aqui, ó. Já tinha, né? Cortou aqui, ó. O próximo era o Valdez Chileno. Caraca, mano. Só emoção, galerinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele like maroto e o comentário que te olha e responde todos vocês. Vamos que vamos, tamo junto, próximos vídeos. Foi duas de ligar, teve. Tá entrando o Douglas, não, tá entrando aqui no verde, ó. Esse aqui tá entrando no verde, ó. Cortou o Douglas na mão. Cortou não. Tá, mãe dessa jamanta. Estava entrando no verde, ó. Ele veio pra entrar no Douglas, ó. Nossa. Tombou. Tombou aqui, ó. Tombou aqui em cima, ó. Tombou aqui em cima. Isso aí, ó. Indo embora. Esse verde tá esticando aqui, ó. Esse verde aqui, ó. Ai, sumiu lá, tá. Aqui, ó. Olha lá, ó, cortou e reparou aqui, ó. Galera, 7 horas da noite e tá valendo tudo agora. Tá valendo tudo. Tudo. Abriu pro vídeo ficar bonito. Olha lá. Abriu pro vídeo ficar bonito, vai. Deixa embora, pô. Deixa embora. Não, tem que trazer.
Cortou outro lá atrás, Alex. Cortou lá em cima lá. Ah, para, Alex. Cortou aqui, ó. Cortou aqui, ó. Cortou aqui também, ó. Agora virou terra sem lei, galera. 7 horas da noite, todo mundo querendo ir embora, jantar. Foi, bora. Bora pra mais um vídeo. Verde virando. Verde virando. Descendo. Perdeu o vácuo, pegou o vácuo. Vamos ver o que vai acontecer. Tá no vácuo aqui, mas tá no relo também. Cena aí. Olha, olha as imagens, galera. Olha as imagens, as imagens. Olha lá, jogou. Esticou aqui na esquerda. Ah, perdeu mais uma rabiola, galera. Aqui, ó, mais uma rabiola indo embora. Agora vai ficar uma bala esse verde, hein? Agora segura o verde. Falei. Verde descendo de novo ali, ó. Cortou. Cortou o verde, ó. Mandou o verde pra terra do pé junto, ó. Quem cortou foi esse daqui, ó. Que tá entrando na mão do Doug aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho um. Aqui, ó. Na mão do Doug, ó. Olha lá, olha o que o Doug ali, ó. Caraca, moleque, que dia que é isso? Isso aí. Vou matar aqui, ó, tio Tonho. Aí, mano. Cortou a rabiola, mano. Cortou a rabiola do Tonho. Começou já, galera. Começou 2023 com o Zelo feio aí já, ó. Não. É. Rabiolona monstra, foi quase tudo embora. Deixa o seu assim, Tony, não abaixa não. Passou limite. Passou aqui, ó. Embora. Joguei por cima. Era pra descer, cara, mas só que... Trágico, trágico. Já cortou a rabiola toda, manda tudo embora, né? Manda pra casa. Os caras já, tá, cara já voltam, eles não esperam, ó. Joga pra cima, vocês, passa reto. Ele vai te passar, Zé. Estica, estica junto com ele, estica junto com ele. Estica, estica. Estica, estica. Estica, estica. Estica, estica. Estica, cortou, Zé. Cortou o preto lá, Zé. Olha lá. Cortou o preto. Cortou o preto na mão lá, Zé. Ó. Ah, o preto foi. Cortou o preto aqui, ó. Oxe, tá bom. Preto indo embora, lá. Indo no talo, lá. Foi embora. Tava cortando todo mundo no estirantinho aqui também. Os caras pegando estirante, mano. Todo mundo cortando estirantinho, todo mundo aqui. Foi embora. Já virou aqui, jogou aqui, ó. O seu Zé está aqui. E o cara já virou na direita, ó. Vai nem abrir o relo, ó. Vai nem abrir o relo. Deixa eu ver essa aqui, ó. Já vai virar, ó. Tá bem próximo. Deixa eu ver, tá chegando, chegando. Passou aqui. Cadê? Nossa, passou! Passou, passou. Cadê? Deixa eu achar aqui. Aqui, ó. Passou aqui, ó. Olha lá, e embora. Esticou aqui. Ah, tem que voltar pro outro. Ah, se... é o seguinte, galera. Se quer relo doido, tá tendo relo.